Olá para você que me acompanha aqui no canal O TX da Questão. Esse é o meu terceiro episódio da série Viajando Sozinha para Fora do Brasil. Minha viagem a Machu Picchu termina no trem, viajando com muita animação. Construí mais uma amizade no trem, a Mika, da China, e ela gravou um vídeo meu, olha só que legal. No terceiro episódio da série Viajando Sozinha para Fora do Brasil, na minha viagem para o Peru, eu decidi fazer um tour pela Montanha das Sete Cores. Foi um tour que eu pensei demais se ia fazer ou não e se ia conseguir fazer ou não. Então, o trajeto inicial foi de 3 horas de carro e eu fui pensando, chegando lá eu vou a pé ou vou de cavalo? Vou a pé ou vou de cavalo? E eu decidi que eu ia a pé. Não me arrependi, mas foi muito difícil para mim. No final de tudo, deu 12 quilômetros de caminhada e a altitude judiou bastante da respiração. A altitude inicial era de 4.130 metros, chegando lá no topo era de 5.000 metros, um pouquinho a mais até. O percurso caminhando foram de 2 horas. Conversando com esses moradores locais, eles me disseram que chegam a fazer 4 ida e volta a cavalo por dia. O percurso de cavalo é de 8 quilômetros, depois a pessoa tem que caminhar mais um pouquinho, né? Mas eles faziam 4 vezes ida e volta, era impressionante. A caminhada é organizada pelos guias que conduzem de 10 a 15 pessoas por grupo. Eles oferecem um bastão de caminhada, oferecem também uma água perfumada que te ajuda na respiração. Vai te orientando no trajeto, se você precisar de alguma coisa, eles têm os primeiros socorros. E também eles oferecem a alimentação. Na ida você recebe o café da manhã e no retorno você recebe o almoço também. Foi emocionante chegar até aqui, foi impressionante ver tantas pessoas percorrendo o mesmo trajeto, algumas passando por dificuldade, todas na verdade um pouco de dificuldade, né? Umas mais, outras menos, e foi muito gratificante para mim saber que eu superei mais esse trajeto na minha vida. Eu não sei se eu vou conseguir usar isso na minha vida, mas deu para perceber que tem que ser feito uma coisa de cada vez. Enquanto eu caminhava, eu não conseguia pensar em nada, só em chegar ao destino. Eu quero levar isso para minha vida, uma coisa de cada vez, ser mais objetiva.